Olá, tudo bem? Eu sou Renato Veloso, você está no canal Renato Games. Ótimo dia, ótima tarde, ótima noite. E Deus abençoe a todos vocês aí, certo? E vamos para mais uma gameplay, né? Lá da saga de Asgard, né? Lá da saga dos oito guerreiros de Odin, né? São oito, não são sete, são oito. E tem um ali que é escondido, né? Mas enfim, a gente vai achar ele, né? Vamos achar o oitavo guerreiro aí, né? Eu pensei que fosse sete, né? Não é oito, né? Um a mais ou a menos não tem diferença, não. São sete, seis, tanto faz. Enfim, deixa seu like, curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Com a thumbnail no thumbnail, a nossa capinha, né? Lá no nosso banner do canal, a gente fez um banner aí, Renato Game BR. Se inscreve no canal, certo? Não se inscreva não, gente. Se inscreve no canal, né? Se inscreve no canal aí, certo? A gente tá subindo lá pelo Palácio Valhalla, né? A gente tá indo lá em cima. Tá subindo, gente. Eita, a gente tá subindo na vida, né? A gente tá tentando subir na vida. Então a gente vai... a gente vai... fazer o próximo capítulo aqui agora. O próximo episódio será Palácio de Valhalla, né? Shido. O jogador é Shun, né? Vamos lá dar uma correntada nesse Shido aí de... Não vou falar a constelação dele não, senão vai dar ruim, né? Olha lá indo pra... dirigindo o Palácio Valhalla. Estamos subindo, gente. Estamos subindo na vida. Né? Assim que sobe na vida, irmão. Né? Vamos nessa. Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Vamos lá pra Palácio Valhalla Shido de Mizar. Eu tava em dúvidas. E Shun de Andrômeda, né? Aquela mulherzinha que sacrificou, né, lá no tempo mitológico, né? Eita, mitológico. Vamos nessa. Signo do Zodíaco contra... Signo do Zodíaco. É, mas enfim. Mizar não é nome, gente. É outra coisa. Mas enfim. Mas é cavaleiro, né? É Mizar. Vamos lá, Mizar. Tigre. Tigre de... Esquece. Vai tomar correntada. Vai tomar chicote. Ué, ué, ué. Então toma corrente de Andrômeda. Toma. Se não, parceiro. A verdade é na sua cara, nua e crua. Vem pra que vai tomar chicotada, vem. Vai tomar chicotada aí, ô fraquinho. Só no chicote, hein. Toma. De novo. Vem que vai tomar. Jogador apelão que sou eu, né? Shun de Andrômeda. Olha só. Ih, pai, tomei. Doído, hein? Bate doído e Shido. Toma aí. Ai, pai, para. Tomou na beça. Toma de novo. Ai, pai, para. Ai, Jesus. Jesus, toma. Ah, vai ficar tomando só nessa, meu filho. Gostei. Toma chicotada. Toma de novo. Ih, rapaz, assim não, parceiro. Isso aqui não. Morreu nocaute. K.O. Kicknote. Que é Shun de Andrômeda, rapaz. Palácio de Valhalla, rapaz, a gente tá chegando. Tamo no início do Palácio de Valhalla, tamo na porta. 10 acertos, um golpe especial. Ah, não deu. Palácio de Valhalla, no iníciozinho do Palácio de Valhalla. Vamos nessa, hein. Mais um videozinho pro canal, né? Mais um vídeo no... Quase que eu ia falar outra coisa aqui, mas enfim. Quase que eu ia falar... Deixa aqui, ó. Guardão de um aí, deixa aqui, ó. Deixa pra lá. Vou falar o bordão dos irmãos aí. Né? Os irmãos William mais o Axo. Eita, pai. Os caras que saca manja de piada. Vai tomar sim, ó. Vai tomar, hein.
Toma chicotada. Toma chicotada. Toma correntada aí. Né? Aí tomou. Deita, meu parceiro. A corrente pega, rapaz. Ó. Ah, correntinha, rapaz. Correntinha sai da mão, hein? Tomou. Eita, 16 hits, vem, Chum. Tomou de ladinho. Correntinha de ataque, uma de defesa. Só que os dois atacam no mesmo. Pode ser os dois de ataque. As duas correntes. Ah, oxi, oxi, oxi. Para, vai tomar. Que correntinha ficou fraca. Ih, rapaz. Ai, pai, para. Eu não quero soltar corrente nebulosa, não, mano. Ai, as garras do lobo, acho, né? Garra do tigre. Ai, tigre. Mas para de correr em cima de mim, cara. Toma chicotada aí, toma. Nebulosa aí, ó. Tomou? Sentiu, papudo? Vai tomar de novo, hein? Fora. Assim não, Chum. Corrente nebulosa, hein? Ele, quando tá sem armadura, usa esse ataque poderoso dele, né? Corrente nebulosa aí. Vocês prende o guerreiro no ar ou no chão, tanto faz. Faz uma conta, mas ele, o guerreiro vive pra cima, aumenta a sua velocidade no ar, né? Aí, garoto. Acertei. Aí, acertei. Acertei também embaixo. Aqui, pena. Quen, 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 quen. Errei. Errou. E uma corrente de ar. Vaza, meu parceiro. Vai ficar louvando a Hilda até quando, meu parceiro? Olha o irmãozinho dele ali. Ó, eita. Quem é? Palácio Valhalla Bado. Ah, eu dei spawn. Ah, foi mal, gente. Mas enfim, o Bados, irmão do Shido, né? A gente consertou o lag, hein, gente. Ó. Tava assim não, hein. Morreu o Bado. Que pena. Pegamos essa fila de Odin. O episódio da Asgard é curto, né? Aqui no jogo, mas no desenho também acho que é curto, né? Porque não acompanho muito o episódio de Asgard, não, né? Porque a historinha minha, enfim, não vou avaliar o nível de história, não, mas o negócio era pegar 8 safiras de Odin, né? Tem esse Bado aí também. Bado é constelação irmão. Bado não, a constelação do irmão dele é Gêmeos, né? Igual do Saga Gêmeos. Aí tomou, quase tomou uma agarrada, né? Ai, pai. O Shido tem irmão gêmeo que é isso aí, né? Um tigre branco. Vem a cobra. Ai, pai, para.
Ó, dançando igual, ó. Sai, Chico, bado. Vai, perturbado. Sai daí, hein. Sai da defesa, perturbado. Isso. Não é bado, não. Pera, isso aqui é perturbado. Puxa saco da Hilda. Ó, bate com classe, mano. No desenho eu jurava que essa mulher aqui seria a mulher do C, mas enfim, não vou dar spoiler não. Só que não, bago. Quebra a defesa, meu filho. Isso. Venha que eu vou. Venha, cobra. Ai, Tom. Delícia, hein? Tomei no meio da beça, rapaz. Ah, vai ficar apelando nisso? Ai, que feio, Tom. Manda que vai tomar de novo. Venha, cobra, irmão. Quem quer fazer uma piadinha, venha, né? Mas enfim, não deu, não saiu. Essa é a China, é. Amazona, né? De prata. Nossa, que isso, que vergonha. Amazoninha de prata. Eita. Os dois irmãozinhos já era. Lá cantinho, que a nossa historinha é outra, né? O nosso é outro. Olha! Três enfrentando, enfrenta um. Eu vou te atacar assim, ó. Tomou, rapaz. Isso aqui aí, que de pena com esse meu irmãozinho. Que matinho. Vamos curtir do. Oi, o time não tem tempo ruim não. Ave Fênix. Eita, pai. Deixa eu te contar ele. Ai, virai, santa. Deixa eu te contar. Ai, pai, para. Bateu doído, hein, cara. Fica desse lado aí, mano. Ave Fênix. Explode. Mais um pouquinho. Ai. Sai daqui. Venha. Ave. Ah, para. Tirou. Então toma aí. Bate as asas de Fênix aí.
Golpe fantasma. Errei. Quer dar raiozinho, meu parceiro? Não, Ike, não, Ike, Ike, ó, Ike. Assim não, Ike, que vergonha, Ike. Tava maltratando o cara, deixou ser maltratado, meu parceiro. Ué? Onde eu vou é problema meu. Falhou nada, tá bom, você tá ótimo. Eu ia tentar fazer com um golpe explosivo, mas não deu, né? Vou fazer mais um, hein? Cara, não, eu tigre, eu... Acho que é o leopardo, sei lá. Putz! Cara insistente. Quer mostrar serviço, ô tigrinho? Au! Au, au, au! Valeu de... Lata, lata véia. Enquanto eles conversam no fundo, a gente enche o nosso cosmo. Vai tomar agora, agora tu vai... Fênix. Eu de não pode esquivar, para parar de tá batendo, tem que bater. Sétimo sentido com sétimo sentido, meu parceiro. Você vai sentir o golpe da ave fênix agora, meu parceiro, vem. Ué, atirou. Fênix. Sai daqui, ô Bado chato, perturbado. Vamos botar o nome apelido dele de perturbado, né? Bado perturbado. Acho que esse aí é o nome dele, de perturbado, mas enfim.
É, além de a gente jogar, passar pelas oito cavaleiros de Odin, aí a gente tem que fazer o objetivo, né? Gente, lá na outra série que a gente fez, as sete caras do Zodíaco, né? Ah, tá em pé, Shido. Os dois irmãos gêmeos, né? Constelação gêmeas. Eita, pai, vamos pra onde agora, hein? Ikishun Yoga. Nossa, os três, mano. Ah, lá o estátua de Odin. Mas isso é pro próximo vídeo. A gente vai ficando por aqui. Eu vou ficando com Deus. Também espero que vocês fiquem com Deus também. No próximo vídeo será estátua de Odin, né? Será demais. Espero vocês no próximo vídeo, né? Nosso canalzinho ali tá remodelando ali, ó. Fizemos já o banner no canal Renato GameBR. Então, Renato GameBR se despede por aqui. Eu fico por aqui. Fique com Deus. Até a próxima. Valeu, falou e fui.